Vai agradecendo a presença de cada um de vocês nessa noite maravilhosa. Em nome da Ponte FM, em nome da Maluco Music Live, em nome da Ponte, agradecendo a presença de cada um de vocês nessa noite maravilhosa. Todo mundo paciente. A gente anunciando há mais de 60 dias esse show e chegou o dia. Agradecendo também aos nossos patrocinadores, que é a Farmais. Agradecendo também a Maria Fogo, a toda a equipe da Ponte FM, a toda a equipe da Marejada, a Prefeitura, a toda a Secretaria de Turismo, enfim, a todo mundo que ajudou a acontecer esse show, que vai ficar para a história do Itajaí! Vamos fazer o seguinte, gente, para ficar guardado na memória de todo mundo, chegou a hora de você fazer. Vamos ver os que vai. Apresenta com vocês.